Ao final deste dia, nós aquietamos o coração e entramos na presença de Deus. Senhor, Pai Celestial, Criador dos céus e da terra, aqui estamos diante de Ti no encerramento de mais um dia que nos concedeste em Tua infinita bondade. Vimos o sol nascer pela manhã, trazendo consigo a promessa de um novo começo, de novas oportunidades, de novas misericórdias. Caminhamos sob Tua proteção durante todas as horas deste dia, desde as primeiras luzes da aurora até este momento em que a noite se estabelece e as estrelas começam a brilhar no firmamento. Reconhecemos, Senhor, que cada respiração que tomamos foi um presente Teu. Cada batida do nosso coração foi sustentada por Tua mão poderosa. Cada passo que demos foi possível porque Tu nos deste forças. Cada palavra que pronunciamos saiu de uma boca que Tu formaste. Cada pensamento que processamos veio de uma mente que Tu criaste à Tua imagem e semelhança. Somos completamente dependentes de Ti, e nesta dependência encontramos não fraqueza, mas a verdadeira força que vem de reconhecer quem Tu és e quem somos nós diante de Ti. Tudo que foi pesado, tudo que cansou a mente, agora entregamos em Tuas mãos, Senhor. As preocupações que carregamos sobre os ombros desde o início do dia, como fardos pesados que nos curvam e nos fazem andar mais devagar, tudo isso colocamos aos Teus pés agora. Os pensamentos que giraram em nossa mente como um redemoinho incessante, sem encontrar solução, sem encontrar porto seguro, sem encontrar descanso, todos eles nós silenciamos agora em Tua presença. Os problemas que pareceram maiores do que nossa capacidade de resolver, mais complexos do que nossa sabedoria pode compreender, mais assustadores do que nossa coragem pode enfrentar, todos eles reconhecemos que estão sob Teu controle soberano. Senhor, Tu conheces cada detalhe que nos preocupou hoje. Sabes das conversas difíceis que tivemos, das decisões complicadas que enfrentamos, das situações que nos deixaram perplexos. Tu estavas lá em cada momento, mesmo quando não percebemos Tua presença. Tu ouviste cada suspiro de cansaço, cada oração silenciosa que elevamos em meio às atividades do dia, cada momento em que nossa alma clamou por ajuda mesmo sem palavras. Reconhecemos que Tu és maior que qualquer dificuldade que enfrentamos. Tu és maior que os problemas financeiros que nos tiram o sono. Tu és maior que os conflitos nos relacionamentos que nos roubam a paz. Tu és maior que as enfermidades que nos afligem. Tu és maior que as incertezas do futuro que nos causam ansiedade. Tu és maior que os traumas do passado que ainda nos assombram. Tu és o Deus Todo-Poderoso, diante de quem toda dificuldade se torna pequena, todo problema encontra solução, toda ferida pode ser curada. Se houve batalhas neste dia, recebe nossas preocupações. Senhor, sabemos que a vida é cheia de batalhas. Algumas são visíveis, travadas no mundo exterior onde todos podem ver. Outras são invisíveis, travadas no interior do nosso ser onde apenas Tu podes enxergar completamente. Hoje, talvez tenham sido batalhas no trabalho, onde as demandas pareceram intermináveis e as forças insuficientes. Aquele projeto que precisa ser entregue, aquela meta que parece inatingível, aquele chefe difícil de satisfazer, aqueles colegas complicados de lidar, aquela pressão constante por resultados cada vez melhores em cada vez menos tempo. Senhor, Tu viste como lutamos para dar o nosso melhor, para manter a excelência, para não desanimar diante das dificuldades. Talvez tenham sido batalhas em relacionamentos, onde palavras duras foram ditas ou silêncios dolorosos prevaleceram. Aquela discussão com o cônjuge sobre assuntos que parecem nunca se resolver. Aquele desentendimento com os filhos que nos faz questionar se estamos sendo bons pais. Aquela tensão com algum familiar que se arrasta há anos sem reconciliação. Aquela amizade que se esfriou e não sabemos como reaquecer. Aquelas expectativas não correspondidas que geram frustrações mútuas. Senhor, Tu conheces a dor que há em nossos relacionamentos e como ansiamos por harmonia, compreensão e amor verdadeiro. Talvez tenham sido batalhas internas, contra o desânimo que sussurra que não vale a pena continuar tentando, contra a ansiedade que pinta cenários terríveis sobre o futuro, contra o cansaço que vai além do físico e atinge a alma, contra a solidão que pode ser sentida mesmo em meio a uma multidão, contra a inadequação que nos faz sentir que nunca somos bons o suficiente, contra a culpa por erros passados que insiste em nos condenar, contra o medo de não conseguir atender às expectativas, nossas próprias expectativas e as dos outros. Senhor, Tu conheces cada uma dessas lutas intimamente. Tu não apenas observas de longe, mas te envolves profundamente com cada batalha que enfrentamos. Tu viste cada momento difícil que atravessamos, cada instante em que quisemos desistir mas encontramos forças para dar mais um passo. Tu estiveste ao nosso lado nas trincheiras,
lutando conosco e por nós, mesmo quando não percebemos tua presença. Tu és o Senhor dos exércitos, o Deus que peleja por seu povo, e declaramos que se tu és por nós, ninguém pode prevalecer contra nós. Se houve lágrimas, transforma em descanso. Pai de misericórdia e Deus de toda consolação, tu conheces cada lágrima que derramamos. Aquelas lágrimas que rolaram livremente pelas nossas faces em momentos de profunda dor ou frustração. Aquelas que ameaçaram cair, mas foram contidas porque estávamos em público e precisávamos manter a compostura. Aquelas que molharam o travesseiro em momentos de angústia solitária, quando finalmente pudemos baixar a guarda e deixar a emoção fluir. Aquelas lágrimas silenciosas que caem no coração sem chegar aos olhos, mas que doem tanto quanto as que são visíveis. A tua palavra nos diz que tu guardas cada uma das nossas lágrimas em teu odre, que elas são preciosas diante de ti, que não passam despercebidas aos teus olhos. Que consolo saber que nenhuma dor nossa é insignificante para ti, que te importas com cada sofrimento, que te moves com compaixão diante de cada angústia dos teus filhos. Senhor, pedimos agora que venhas transformar essas lágrimas. Assim como enxugas cada lágrima dos olhos dos teus filhos, vem agora enxugar as nossas com tua mão terna e amorosa. Transforma nossa tristeza em alegria, não uma alegria superficial que nega dor, mas aquela alegria profunda que vem de saber que tu estás no controle e que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Transforma nossa angústia em paz, aquela paz que excede todo entendimento e que guarda nossos corações e mentes. Transforma nosso cansaço em renovação, dando-nos novo ânimo, novas forças, nova esperança para continuar caminhando. Pai Celestial, neste momento de quietude, quando o barulho do dia finalmente silencia e podemos ouvir com mais clareza, pedimos que venhas habitar em nosso lar de maneira especial e poderosa. Guarda a nossa casa. Senhor, não apenas suas paredes de tijolo ou concreto, não apenas seu telhado que nos protege das intempéries, não apenas suas portas e janelas que delimitam nosso espaço privado, mas principalmente, guarda os corações que aqui habitam, corações que amam, que sonham, que às vezes se machucam, que precisam de cura, que anseiam por paz. Que tua presença seja sentida em cada cômodo desta casa, na sala onde nos reunimos e conversamos, na cozinha onde preparamos o alimento que sustenta nossos corpos, nos quartos onde descansamos e nos renovamos. Em cada espaço, em cada cantinho onde vivemos e nos movemos, que haja uma atmosfera de tua presença, de teu amor, de tua paz. Que esta casa seja mais que uma estrutura física, que seja um santuário onde teu nome é honrado, um refúgio onde encontramos segurança, um lugar de amor onde os relacionamentos são nutridos, um espaço de crescimento onde cada pessoa pode se desenvolver plenamente, um centro de hospitalidade onde outros são bem-vindos, um farol de luz em meio à escuridão do mundo. Que todos que entrem aqui sintam algo diferente, uma paz inexplicável, um amor genuíno, uma presença divina que não pode ser negada. Protege a nossa família, Senhor, com teu poder infinito e teu amor incondicional. Cada membro que está sob este teto neste momento, que tua mão de proteção esteja sobre cada um. Os que dormem neste instante, guarda seu sono. Os que ainda estão acordados, acalma suas mentes. Os pequenos, inocentes e vulneráveis, rodeia-os com teus anjos. Os adolescentes, navegando por águas turbulentas de mudanças e descobertas, dá-lhe sabedoria e discernimento. Os adultos, carregando responsabilidades e preocupações, concede-lhes tua força e tua paz. E também aqueles que estão distantes desta casa neste momento. Nossos filhos, onde quer que estejam, seja em outra cidade estudando, em outro país trabalhando, ou simplesmente em suas próprias casas construindo suas vidas, cobre-os com teu manto de proteção. Que possam sentir o amor que temos por eles atravessando qualquer distância. Que saibam que são lembrados, que são amados, que são importantes. Que nenhum medo nos acompanhe nesta noite enquanto entregamos nosso corpo e mente ao descanso. O medo do desconhecido que nos paralisa e nos impede de dar passos de fé. O medo do fracasso que nos faz desistir antes mesmo de tentar. O medo da rejeição que nos impede de ser autênticos e vulneráveis. O medo do julgamento dos outros que nos mantém prisioneiros de expectativas alheias. O medo de decepcionar aqueles que amamos e que confiam em nós. O medo da doença que pode nos atacar ou atacar nossos entes queridos. O medo da morte, esse mistério que todos enfrentaremos um dia. O medo da perda, perder pessoas que amamos, perder nosso emprego, perder nossa posição, perder nossos bens, perder nossa identidade.
O medo da solidão, de sermos abandonados, de não termos ninguém quando mais precisarmos. O medo de não sermos amados, de não sermos aceitos, de não sermos suficientes. Senhor, todos esses medos que tentam assaltar nossa mente neste momento de vulnerabilidade, quando estamos cansados e nossas defesas estão baixas, nós os expulsamos em nome de Jesus. Tu não nos deste espírito de medo, mas de poder, amor e moderação. Tu disseste inúmeras vezes em tua palavra: não temas. Portanto, declaramos que o perfeito amor lança fora todo o temor. E teu amor por nós é perfeito, completo, sem falhas, sem fim. Enquanto dormimos, tu eides, Senhor, que verdade maravilhosa e reconfortante. Quando fechamos nossos olhos e entregamos nosso corpo ao descanso que ele tanto necessita, quando nossa mente finalmente para de trabalhar e processar informações, quando entramos nesse estado de vulnerabilidade que é o sono, tu continuas trabalhando em nosso favor sem cessar. Tu eides em situações que nos parecem completamente impossíveis, onde todas as portas parecem fechadas e todos os caminhos bloqueados. Tu preparas caminhos onde não vemos saída alguma, criando possibilidades que nossa mente limitada não consegue imaginar. Tu moves corações de pessoas que precisam tomar decisões que nos afetam. Tu abres portas que estavam trancadas. Tu crias oportunidades onde não existiam. Tu transformas circunstâncias de forma que só pode ser explicada como obra tua. Tu ordenas os passos de pessoas que nem sabem que estão sendo usadas em teus propósitos para a nossa vida. Tu arranjas encontros aparentemente casuais que na verdade são divinos. Tu preparas soluções para problemas que ainda nem chegaram. Tu nunca dorme nem cochila. Senhor, enquanto todo ser humano precisa de sono para renovar forças, tu permaneces eternamente vigilante. Tua vigília sobre nós é constante, perfeita, incansável. Não há um único segundo em que não estejas consciente de tudo o que se passa conosco e ao nosso redor. Não há um único momento em que tua atenção se desvie de nós. Não há uma única situação em que estejas ausente ou distante. Enquanto descansamos, tu cuidas de tudo, absolutamente tudo. As coisas que deixamos incompletas hoje, que nos causam alguma ansiedade por não terem sido terminadas, tu já sabes exatamente como e quando serão concluídas. Mas decisões que precisamos tomar amanhã e que nos parecem tão difíceis e complexas, tu já conheces o melhor caminho e nos guiarás quando chegar o momento. Os desafios que virão nos próximos dias, semanas ou meses, tu já estás preparando a nós e as circunstâncias para que possamos enfrentá-los com vitória. Tu já estás cuidando de cada detalhe das nossas vidas. Não há nada pequeno demais para escapar à tua atenção nem grande demais para estar além do teu controle. Nada escapa aos teus olhos, Senhor. Nenhuma necessidade nossa passa despercebida. Tu conheces nossas necessidades antes mesmo que as verbalizemos. Tu sabes do que precisamos antes que peçamos. Tu entendes os suspiros que são profundos demais para palavras e as orações que nem sabemos como formular. Tu conheces o fim desde o princípio. Tu vês toda a nossa vida como um quadro completo, enquanto nós vemos apenas um pequeno pedaço de cada vez. Tu já preparaste o caminho que devemos trilhar, e esse caminho, embora às vezes pareça tortuoso e difícil, nos levará exatamente para onde precisamos estar. Senhor, neste momento de entrega, agradecemos profundamente por este dia que termina. Agradecemos pelas vitórias, mesmo as pequenas que quase passaram despercebidas em meio à correria do dia. Aquele problema que finalmente foi resolvido. Aquela tarefa que foi completada com sucesso. Aquela conversa difícil que terminou melhor do que esperávamos. Aquele momento de alegria inesperada. Aquele sorriso que alguém nos deu e iluminou nosso dia. Aquela palavra de encorajamento que chegou exatamente quando precisávamos. Aquele abraço que aqueceu nosso coração. Agradecemos pelo pão que não faltou em nossa mesa, lembrando que há muitos que hoje dormiram com fome. Pela água fresca que pudemos beber sempre que tivemos sede, sabendo que há lugares onde água limpa é um luxo. Pelo ar puro que respiramos, pela capacidade dos nossos pulmões de processar o oxigênio que dá vida ao nosso corpo. Por este milagre constante da respiração que acontece automaticamente, sem que precisemos pensar nela. Agradecemos pela saúde que temos, por mais imperfeita que pareça às vezes. Pelos movimentos do corpo que nos permitem ir e vir. Pela capacidade de ver as cores do mundo, os rostos das pessoas que amamos, a beleza da criação. Por poder ouvir os sons ao nosso redor, músicas, vozes, risos, o canto dos pássaros. Por poder falar e comunicar nossos pensamentos e sentimentos. Por poder caminhar,
correr, dançar, por ter mãos que podem tocar, abraçar, criar, trabalhar. Tantas bênçãos que recebemos diariamente e às vezes não paramos para reconhecer. Tomamos como garantidas coisas que são verdadeiros milagres. Um coração que bate aproximadamente 100.000 vezes por dia sem que precisemos comandá-lo. Um cérebro que processa quantidades inimagináveis de informações a cada segundo. Um sistema imunológico que nos defende constantemente de ameaças invisíveis. Um corpo que se cura de ferimentos, que se renova continuamente, que é uma obra-prima de design e funcionalidade. Agradecemos pelas pessoas que cruzaram nosso caminho hoje. Aquelas que nos trouxeram alegria com um simples sorriso ou uma palavra gentil. Aquelas que nos desafiaram a crescer, mesmo que na hora tenha sido desconfortável. Aquelas que nos ensinaram algo novo, ampliando nossa compreensão e perspectiva. Aquelas que nos serviram de alguma forma, talvez sem nem perceber a diferença que fizeram. Até mesmo nas dificuldades que enfrentamos com outras pessoas, vemos agora, nesta hora de reflexão, oportunidades de aprender. Paciência quando alguém foi lento ou complicado. Perdão quando alguém nos ofendeu ou decepcionou. Amor quando alguém foi difícil de amar. Compaixão quando alguém estava passando por suas próprias lutas invisíveis. Humildade quando fomos confrontados com nossas próprias falhas através do espelho dos outros. Neste momento de sinceridade diante de Ti, também pedimos perdão, Senhor. Perdão por palavras ásperas que proferimos com raiva ou impaciência. Palavras que podem ter ferido corações sensíveis. Por respostas curtas e rudes quando estávamos estressados ou cansados. Por fofocas ou críticas que podem ter manchado a reputação de alguém. Por mentiras, mesmo as pequenas que contamos para nos proteger ou fazer as coisas parecerem melhores do que são. Por promessas que fizemos mas não cumprimos. Perdão por impaciência que demonstramos, com nossos filhos que só queriam atenção, com nosso cônjuge que precisava de compreensão, com nossos pais que talvez sejam lentos devido à idade, com colegas que têm ritmos diferentes dos nossos, com estranhos que cruzaram nosso caminho em momentos inconvenientes. Perdão por oportunidades de fazer o bem que deixamos passar. Aquele pedinte que ignoramos. Aquele amigo que precisava de ajuda mas estávamos muito ocupados. Aquela chance de encorajar alguém que perdemos. Aquele momento de servir que deixamos escapar porque era inconveniente ou desconfortável. Todas as vezes que poderíamos ter sido tuas mãos e pés no mundo, mas escolhemos o conforto ou a conveniência. Perdão por momentos em que esquecemos de te buscar, em que passamos horas sem dirigir um pensamento sequer em tua direção. Por instantes em que duvidamos de teu amor, questionamos tua bondade ou desconfiamos de teus planos. Por ocasiões em que agimos como se tudo dependesse apenas de nós, esquecendo que sem ti nada podemos fazer. Por vezes em que tomamos decisões baseadas apenas em nossa própria sabedoria, sem buscar tua orientação. Perdão por ingratidão, por reclamar do que não temos em vez de agradecer pelo que temos. Por inveja daqueles que parecem ter mais ou ser mais do que nós. Por orgulho que nos faz achar que merecemos mais do que recebemos. Por egoísmo que nos faz pensar primeiro em nós mesmos em vez dos outros. Por falta de amor genuíno em nossas ações e relacionamentos. Assim como te pedimos perdão com corações sinceros, também escolhemos nesta noite perdoar de todo o coração. Perdoamos aqueles que nos magoaram hoje, intencional ou não intencionalmente. Aqueles que nos decepcionaram, que não corresponderam às expectativas que tínhamos depositado neles. Aqueles que foram injustos conosco, que nos trataram mal sem motivo aparente. Aqueles que nos criticaram, que apontaram nossas falhas publicamente, que tentaram nos diminuir ou humilhar. Perdoamos também aqueles que nos feriram no passado e cujas ações ainda ecoam em nosso presente. Aqueles que abusaram de nós física, emocional ou verbalmente. Aqueles que nos traíram, quebrando a confiança que havíamos depositado. Aqueles que nos abandonaram quando mais precisávamos deles. Aqueles que mentiram para nós ou sobre nós. Libertamos de nosso coração qualquer ressentimento que tenha criado raízes. Qualquer mágoa que tenhamos alimentado, conscientemente ou não. Qualquer amargura que tenha envenenado nossa alma. Qualquer desejo de vingança ou de ver o outro sofrer. Não queremos carregar esses pesos tóxicos para o sono, nem levar essas sombras escuras para o dia de amanhã. Entendemos, Senhor, que ao perdoar não estamos dizendo que o que foi feito estava certo. Não estamos minimizando a dor ou fingindo que não aconteceu. Mas estamos escolhendo não deixar que essa dor continue nos controlando. Estamos escolhendo a liberdade que vem do perdão.
Estamos escolhendo confiar que tu farás justiça, que tu cuidarás de acertar as coisas a teu tempo e à tua maneira. Declaramos uma noite de paz sobre este lar e sobre cada pessoa que aqui habita. Paz que transcende todo o entendimento humano, paz que não depende das circunstâncias externas, paz que guarda nossos corações e mentes em Cristo Jesus. Que esta paz seja como um rio tranquilo e profundo que flui através de cada pessoa nesta casa, acalmando tempestades interiores, aquietando tormentas emocionais, trazendo serenidade onde havia turbulência. Paz nos pensamentos, que a mente agitada encontre quietude, que os pensamentos ansiosos sejam substituídos por pensamentos de esperança, que as preocupações obsessivas cedam lugar à confiança. Paz nas emoções, que sentimentos turbulentos se acalmem, que a irritação se dissipe, que a tristeza seja consolada, que o medo seja substituído por segurança. Paz no corpo, que a tensão acumulada nos músculos se desfaça, que a respiração se torne profunda e rítmica, que cada célula do corpo relaxe e se prepare para o descanso reparador. Declaramos um sono tranquilo para cada um de nós, desde o mais jovem até o mais idoso. Que o sono venha suave como uma brisa de verão, sem forçar, sem lutar, naturalmente como foi designado pelo Criador. Que seja um sono profundo que realmente restaura, não aquele sono superficial cheio de interrupções e sobressaltos. Que seja um sono restaurador que renova não apenas o corpo, mas também a mente e o espírito. Que seja um sono reparador que cura feridas físicas e emocionais, que processa experiências do dia, que nos prepara para um novo começo. Vou completar a oração com uma finalização apropriada. Que nossa alma possa se renovar na tua presença, Senhor. Que haja uma comunhão espiritual mesmo durante o sono. Que possamos beber da fonte da vida. Que possamos ser fortalecidos no homem interior. Que acordemos não apenas fisicamente descansados, mas espiritualmente renovados e emocionalmente restaurados. Declaramos um amanhecer abençoado sobre nossas vidas e sobre este lar. Quando a luz do novo dia raiar, trazendo consigo as primeiras cores da aurora, que acordemos revigorados em corpo, alma e espírito. Que o cansaço da noite anterior tenha sido completamente dissipado. Que acordemos cheios de esperança, com a certeza de que este é o dia que o Senhor fez e que nos alegraremos e nos regozijaremos nele. Que o primeiro pensamento ao abrir os olhos seja de gratidão, gratidão por mais um dia de vida, por mais uma oportunidade de amar, de servir, de crescer, de fazer a diferença no mundo. Que tenhamos forças renovadas como as da águia. Forças não apenas físicas, mas também forças morais, emocionais e espirituais para enfrentar o que vier pela frente. Que tenhamos ânimo restaurado, aquele entusiasmo pela vida que às vezes perdemos em meio às dificuldades. Que tenhamos fé fortalecida, uma fé ainda mais sólida e confiante do que tínhamos ontem, uma fé que cresce a cada dia que passa, a cada desafio superado, a cada oração respondida. Senhor, enquanto a noite se estende sobre a terra como um manto suave, lembramos que Tu és a luz que nunca se apaga. Mesmo na escuridão mais profunda, quando não conseguimos ver o caminho à nossa frente, Tua presença ilumina nosso caminho e nos guia com segurança. Tu és nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Debaixo de Tuas asas encontramos abrigo seguro contra todas as tempestades da vida. Confiamos em Ti, Senhor, com todo o nosso coração, com toda a nossa mente, com toda a nossa força. Não nos apoiamos em nosso próprio entendimento limitado, mas reconhecemos que Tua sabedoria é infinita e Teus caminhos são perfeitos. Em todos os nossos caminhos Te reconhecemos como Senhor, guia e Salvador, sabendo que Tu endireitarás nossas veredas e nos conduzirás por caminhos de justiça por amor do Teu nome. Tu és fiel, Senhor. Tua fidelidade permanece para sempre. As Tuas misericórdias são novas a cada manhã. Grande é a Tua fidelidade. Nunca falhaste conosco e nunca falharás. Tuas promessas são sim e amém. Tua palavra permanece firme como o firmamento. Em Ti podemos confiar completamente, sem reservas, sem dúvidas. Cobrimos esta noite com o sangue precioso de Jesus Cristo, derramado na cruz do Calvário para nossa salvação e proteção. Todo mal que intentar contra nós ou contra nossa família, declaramos cancelado e sem efeito pelo poder do nome de Jesus. Nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Toda língua que se levantar contra nós em juízo será condenada. Esta é a herança dos servos do Senhor. Somos guardados pelo poder de Deus através da fé, protegidos pelo seu amor que nos cerca como um escudo, cobertos pela sua graça que nos sustenta a cada momento, seguros em suas mãos das quais ninguém pode nos arrebatar. Entregamos nossos sonhos em Tuas mãos, Senhor.
Se houver algo que precisas nos falar durante o sono, que nosso espírito esteja atento e sensível para ouvir tua voz. Se há direção que precisas nos dar para decisões que virão, sabedoria que desejas impartir para situações complexas, ou consolo que queres trazer para dores ocultas, que nosso coração esteja receptivo e aberto, mesmo enquanto dormimos. Fala, Senhor, que teus servos querem ouvir. Confiamos nossos entes queridos aos teus cuidados perfeitos nesta noite. Aqueles que estão enfermos em hospitais ou em suas casas, toca-os com tua mão de cura. Tu és Jeová Rafá, o Deus que cura. Aqueles que estão passando por dificuldades financeiras, abre portas de provisão e provê para suas necessidades. Tu és Jeová Jiré, o Deus que provê. Aqueles que estão em conflitos familiares ou relacionais, traz reconciliação e restauração. Tu és o Deus da paz. Aqueles que estão tristes e desencorajados, consola seus corações com tua presença. Tu és o Pai de misericórdia e Deus de toda consolação. Aqueles que estão perdidos e confusos, ilumina seus caminhos e os conduz à verdade. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Pai, também levantamos em oração aqueles que nesta noite não têm onde repousar a cabeça com segurança e conforto. Por aqueles que dormem nas ruas, expostos ao frio, à chuva, ao perigo e à violência. Por aqueles em hospitais, lutando pela vida, enfrentando doenças graves, suportando dores intensas. Por aqueles em prisões, privados de liberdade, ansiando por uma segunda chance, sonhando com dias melhores. Por aqueles em zonas de guerra, temendo pela segurança de suas famílias, vivendo sob constante ameaça, sem saber se verão o amanhecer. Que tua misericórdia alcance cada um deles de maneira tangível e real. Hosana ao Filho de Davi. Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Exaltamos teu nome acima de todo nome, Senhor Jesus, pois tu és digno de toda honra, glória, louvor e adoração. Tu és o príncipe da paz que traz tranquilidade às almas perturbadas. Tu és o conselheiro maravilhoso que nos orienta com sabedoria perfeita. Tu és o Deus forte que nos sustenta com teu poder. Tu és o Pai da eternidade que nos ama com amor eterno. Tu és o Emanuel, Deus conosco, nunca nos abandonando. Confiamos que o Senhor vela por nós agora e sempre, em cada segundo desta noite e de todas as noites. Tua vigília não tem fim, teu cuidado não tem limites, teu amor não tem medida. Tu que não dormes nem tosquenejas, tu que és o guardião de Israel, guarda-nos durante todas as horas desta noite. Do pôr do sol ao raiar do dia, que tua proteção esteja sobre nós como um manto impenetrável. Descansamos na certeza profunda e inabalável de que somos teus filhos amados. Nada pode nos separar do teu amor, nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as coisas presentes, nem as futuras, nem os poderes, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura. Teu amor por nós é eterno, incondicional e inabalável. Fomos comprados por alto preço, selados com o Espírito Santo, adotados na família de Deus. Entregamos esta noite completamente em tuas mãos poderosas e amorosas, com corações gratos e espíritos tranquilos. Sabemos com absoluta certeza que quando acordarmos pela manhã, tua bondade e misericórdia continuarão nos seguindo todos os dias de nossa vida. E habitaremos na casa do Senhor por longos dias, na tua presença onde a plenitude de alegria, à tua destra onde há delícias perpetuamente. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam conosco agora e para sempre. Descansamos em paz. Dormimos seguros. Confiamos completamente. Em nome de Jesus, nosso Salvador, Redentor, Senhor e Rei. Amém e amém. Que assim seja. Amém.